Então, como eu falei no começo, qual é vocês? Vocês fazem alguma coisa pra mudar? Será? Por vocês me entrego, estou certo, está em nossas mãos. Respiro e abandono, segurança e emoção. Thank you.
Essa aqui é a nossa revolução. Como é que vocês? Próximo do mês, Senhor.
Let's go!